Galera do YouTube, tem o caminhãozinho do Espaninho, Peterbilt 2009 ou 2010, uma coisa assim. Ele é um 386, se não me engano. Pagou 14 mil dólares. E mandou pôr o sistema hidráulico, ó. Mais 3.500 sistema hidráulico. Pras mangueiras da carreta. Essa carretinha velha que ele pagou, acho que foi 5,5. Tem que arrumar umas coisinhas nela aí. Arrumar a lona, tá estragada. Ele vai mandar arrumar. E a porta lá atrás. E fazer os freios também. Meu pai tá trocando duas cuíca lá. Eu tava ajudando ele ali um pouquinho, porque. Aí. Esse caminhão tem que ter um motor Cummins. ISX de 450 cavalos. Uma caixa Eaton Fuller de 8 marchas. Por dentro dele aí, ó. Painelzinho aí. O painelzinho tá bom. Pode soltar o freio? Regular lá. Ela vai regular os freios traseiros. Aí. Trocou as cuíca aí, ó. Teve que cortar as pontas, não saiu, ó. Trocou? Só tem que esperar encher os bujão. Oi? Esperar encher os bujão. Daí solta. Nossa, tô com os pés gelados, cara. Essa carretinha é o 97 ou 96, se eu não me engano. Um cafezinho, vou tirar esse cabelo aqui. Aí, ah, esse caminhão que comprou esse tempo atrás aí. Pagou barato. E tá bom pra começar, né? Carretinha aí não é tão reforçada, deixa ser fininho, tá vendo? Já se dela é fino, mas pra fazer o que tá fazendo aí tá bom. O caminhãozinho veio com os pneus bons já, tudo Bridgestone. Aqui, ó, essa parte da lona aqui, ó, ele vai colocar um motor elétrico ali, ó. Aí ela vai subir e baixar elétrico do botão lá dentro do caminhão. Aí os caras colocaram o sistema hidráulico dele. Aí essa caixota no meio aqui, ó. Ai, ai. O caminhão puxava, ó. Óleo diesel. Caminhão tanque. Meu pai fez os freios tudo dele. Freio soltou? Não deixa muito apertado. Puxar lá o bigodinho pra ver se vai acionar. Nossa, tô com meus pés gelados, velho. Mas gelado mesmo. Ai. Aqui, ó. Pressão do pedal, ó. Oh, meu Deus. Peterbilt. GoProzinho tá acabando a bateria já. Eu comprei um tripé que vem 3 baterias e um carregador. Vai chegar amanhã. Funcionou? Ai. Aí, ó. Zerado. Vai tá apertando ali os parafusinhos.
Vai ter que fazer freio dessa carreta aqui. Você freou, solta, puxou. Puxei o bigodinho. Ah, vai estar funcionando. Galera gosta de ver você, pai. Galera? Do YouTube? Por quê? Sei lá. Ele gosta de você. Não, é lá do Brasil, né? Do Brasil. Nós conserta? Aí essa porta ele vai ter que mandar arrumar, que tá. E trocar as dobradiças lá do outro lado lá, tá estourada. Ela tá caída, ó. Tá vendo? Tá bem ruim de fechar. Esse aqui tem que cortar, mas eu tava olhando aqui, ó. Vai ter que... O de dentro também vai ter que mexer. Por causa que quando virar isso aqui, essa aí lá. Tirar isso aqui e virar, vira e coloca nesse raro não. Corta essa orelha fora aqui, acabou o problema. É, também. Nem cortar fora as orelhas, colocaram ao contrário o negócio. É, o caminhãozinho aí tá filezinho. Isso aí, quando eu levar lá no pátio lá, eu filmo de novo aqui. Tá acabando a bateria. Vamos levar o caminhãozinho do homem lá e vou pra casa. Os pés tá gelado, cara. Pegar esse rio no meu pé aqui, porque tá doido. E o Peter B abandonado tá lá, ó. Jogado lá, coitadinha. Triste, né? Ele tá me ligando. Hello? Oh, yeah, the Mac? Yeah, I know, I was buying another tractor for me, but the freaking guy backed off on the deal, yeah. So I'm still using the truck. Yeah. What are you gonna use it for? Então, o cara ligando, perguntando do caminhãozinho vermelho pra querer comprar, mas eu tô usando o caminhão ainda, né, cara? Então é foda. Eu preciso do caminhão, não tem como vender, não. É, galerinha. Ó, essas portas aqui, desse caminhão dele aqui, ó, dá certinho no meu Peterbilt preto lá. Essas portas, esse espelho aí, ó, dessas portas que eu queria comprar pra colocar no meu, tirar aquela janelinha fora. Ai, que bom, tá esquentando meus pés. Então, galera, essa caixa de marcha aqui, ó, ela é 8 marchas. É, ela tem a primeira trator, daí 1, 2, 3, 4, bate o botão, 5, 6, 7, 8. Porém, ela tem essa reduzida aqui, ó, que só funciona na primeira trator e só funciona na ré. Então ela tem a primeira trator e ré, trator, que a ré já é reduzida, né? Essa caixa acho que não tem no Brasil. E a reduzida só funciona na primeira e na ré só, no resto não. Igual eu falei com vocês, essa caixa é ótima para quem mexe com puxar peso, porque ela é uma caixa bem reduzida. Quando você vai arrancar o caminhão muito pesado assim no morro, ou entrando no aterro, alguma coisa assim, o caminhão vai que vai, né? Firme na paçoca, meu irmão. Uau. Tá com 723 mil milhas rodadas. Esse caminhão nunca foi feito do motor. Tá bom. O preço que ele pagou, tá doido. Ele pegou, só andou, fez freio só. E colocou o sistema hidráulico ali, mais nada. Aí, ó. Isso aí, galera. Chegando no pátio lá, eu filmo um pouquinho. Rapaz, a câmera tava
Ah, tava errado o negócio aqui das imagens. A trouxe o caminhão aqui já. Ele aluga aqui também no o pátio aqui onde eu estaciono, mas é pro lado de cá, por causa que não tinha mais vaga lá onde eu estaciono. Isso aqui é caixão, galera, ó. É o caixão de solteiro. Isso aqui é caixão de solteiro também, só que o cara é o solteiro um pouquinho mais gordinho. Esse aqui é de casal, ó. Enterra uma mulher e o homem junto, ó. Tamanho do bicho, você tá doido. Aí dentro vai o caixão bonito, né? Esse aqui vai debaixo da terra. Eu vou vazar embora. Vazar embora que eu tô cansado. Já deixei o caminhão aí já. Peterbilt. Que doidinho ali, ó. Vai levar um carro lá já, ó. Rapaz, não sei o que esses caras aí, ó. É tanto carro pra lá e carro pra cá que eu não sei o que esses caras arrumam, bicho. Ei lá. Hoje à noite o Gerrinho vai trabalhar no Vermelhinho. Eu vou deixar a chave dele aqui. Deixar a chave dele aqui escondidinha aqui pra ele poder pegar. Aí depois que terminar no vermelho ele pega o branco. Por causa que, igual eu falei pra vocês, eu não quero que carrega terra no vermelho, porque o jeito que eles puxam a terra com a máquina estraga a porta. E já no branquinho não, porque a porta, vou mostrar pra vocês como é que funciona ali, ó. Daí ele vai colocar as travas ali, ó. Olha lá, ó. Ela é mais fixa pro cara puxar e carregar com a máquina, entendeu? A porta é mais ali, ó. Aí coloca outra trava aqui. Aí é de boa. Até eu vou pegar a trava ali da minha caminhonete. O pretinho eu não vou mexer agora, galera. Eu vou mexer só no em janeiro. Vou lá buscar a transmissão amanhã. Deixar guardada. Que a embreagem só chega em janeiro, então não tem motivo de desmontar, né? Mas é isso aí. Deixar vocês aqui com mais um vídeo. Beleza, galera? Se inscreve no canal aí. Não esquece de acionar aí o sininho, sei das quantas, como é que fala. Sininho, sei lá o quê. E vamos que vamos. Ai, deixa eu colocar o caminhão. Oh, caramba. Vou colocar a caminhonete ali perto. Que eu vou mexer no travex ali, esconder a chave. Beleza? Vou fazer um vídeo pro Gerrinho aqui, vou mostrar como é que funciona a porta ali pra ele abrir e fechar também da carreta. E vou deixar a chave escondida aí pra ele. Se eu achar a chave, né? Ah, do Max já tá no lugar certo. Só desse aqui. Do branquinho que eu tenho que esconder. Fica assim então, galera. Mais um videozinho pra vocês aí. Tudo de bom?